Montana. As terras dos grandes céus. O estado tesouro. Seus nomes são muitos. Para mim, é só lá. Vivi aqui minha vida toda. E sua beleza ainda me surpreende. Talvez tenha sido isso que nos cegou à crescente feiura das pessoas. Bom dia pra vocês, irmão. Você não entende. Ninguém levava esses grupos a sério. Eles eram diferentes. Religiosos. Militantes. Era uma seita desgraçada. O colapso é iminente, meus filhos. Eles começaram comprando todas as fazendas da região. Depois a estação de rádio. Não demorou pra comprarem até a porra da polícia. Seu próprio estado religioso soberano. Construindo aqui. Bem na nossa cara. Ninguém vem ajudar a gente. O governo não pode fazer nada. Estamos sozinhos. Decide que salvemos as almas perdidas, quer elas queiram ser salvas ou não. As pessoas não querem acreditar que grupos assim existem. Estão todos com medo, cara. E alguns tentarão nos ferir. Alguns tentarão destruir tudo o que construímos aqui juntos. E alguns irão nos trair. Não sabemos do que ele é capaz. Quem? O líder deles. Joseph Seed. Eles o chamam de pai. E aqueles no mundo exterior estão cegos. Eles não creem. Eles não têm fé. Por favor, não, não. Não, não! Mas eu os farei enxergar.
Ele vai estar na igreja. Fique perto. Olhos abertos. Essa gente se assusta fácil. Recruta comigo. Fica junto, tá? O que tá fazendo aqui? Calma! Todo mundo calma! Não podem fazer isso. Cuidem da própria vida. Isso não tem nada a ver com vocês. O xerife não gosta disso. Tá tudo certo, Hudson. Não tem problema nenhum. Jesus Cristo, vocês estão com os distintivos, né? Então, eles não respeitam muito de tira. Vão respeitar uma 9mm. Nem todos os problemas podem ser resolvidos a bala. Não seja tão imbecil assim. O que está fazendo aqui? Não queremos nada contigo. Eles estão aqui por causa do pai. Eles precisam nos deixar em paz. Fazer isso do meu jeito, em silêncio, com calma, certo? Certo. Hudson na porta, tomem cuidado. Não deixem ninguém entrar. Recruta, comigo. E você? Apenas tente não fazer nada idiota. Relaxe, xerife. Você está prestes a virar notícia. Vai se sair bem. Está chegando. Conseguem sentir, não é? Estamos chegando perto de um abismo. E haverá um acerto de contas. Foi por isso que iniciamos o projeto. Porque sabemos o que acontecerá em seguida. Eles virão, tentarão tomar de nós, tomar nossas armas, nossa liberdade. Nossa fé. Mas não vamos permitir. Xerifes, vamos. Um pouco delegado. Não deixaremos que sua avareza, que sua imoralidade, que sua depravação nos machuquem mais. Xerife, não, não haverá mais sofrimento. Não, calma. Foda-se. Joseph Seed, eu tenho um mandado para sua prisão por suspeita de sequestro qualificado. Agora dê um passo à frente e levante as mãos. Aqui estão os gafanhotos do nosso jardim. Vem que vieram atrás de mim. Eles vieram me levar para longe de vocês. Vieram destruir tudo o que construímos. Espera aí, não toque nessa arma! Aguardem, abaixem as armas! Abaixem as armas! Guardem as suas armas! Tenham a calma! Sabíamos que este momento chegaria. Nos preparamos para isso. Vão. Vão. Deus não permitirá que me levem. Eu vi quando o porteiro abriu o primeiro selo e eu ouvi um dos quatro animais que dizia com voz de trovão: venha e veja. Pra frente. E eu olhei. E diante de mim estava um cavalo branco. E o inferno seguia com ele. Recruta, algeme o filho da puta. Deus não irá permitir que me leve. Recruta, algeme ele. Às vezes a melhor coisa a se fazer é ir embora. Vamos nessa. Vamos dar fora daqui. Delegado, frente, pela direita. Certo. Não vamos permitir. Não podem fazer isso. Não saia da rota, recruta. Presente! Solta ele!
continue. Eu sou um delegado federal. Estou mandando se afastarem. Não, ei, larga isso. Vamos preparar! Preparar! Não, levar ele, não pode. Pro helicóptero, pra trás! Anda, vai, pra trás! Vamos, vamos! Vai, vai pra trás, porra! Depressa, cacete! Deus não deixaria que me levassem. Por favor, preciso saber o que está acontecendo. Mas escuta. Ah, oh, meu Deus. Tá tudo certo aqui. Não precisa chamar ninguém. Sim, pai. Louvado seja. Deus o manteve sob a sombra de suas asas. Tudo está indo de acordo com o plano de Deus. Continuo aqui com vocês. O primeiro selo foi rompido. O colapso começou. Vamos pegar o que precisamos. E vamos preservar os e mataremos quem ficar no nosso caminho. E eles, os arautos da proteção, verão a verdade. Temos que sair daqui. Que comece a ceifa! Temos que sair daqui. Deixa ele embora! Jesus Cristo, a gente tem que sair daqui. Deixe pequeno. É a vontade de Deus. É a punição dele. Temos que achar o alvo para o pai.
Thank you.
Vai que essa peste tem... Ali embaixo, olha! Agora. É, faz isso. Tem alguém se esgueirando? Desculpa. Achei que tinham pego você. Vamos! Vamos! Anda. Chegue à sala. Caramba! Não fazia ideia. Vamos mandar essa família embora. Todos eles. Lunáticos da porra! Vamos sair dessa, recruta. Mas primeiro, temos que nos armar. Aqui. Tudo bem. Vamos fazer o seguinte. Tem um caminho lá fora. Vamos pegar ele e seguir pro Nordeste. A gente só deve levar umas horas até Missoula. Depois, a gente volta pra cá com a própria Guarda Nacional e acaba com a raça desses. Olha nos treinos. Tá bom. Thank you.
À frente! Atenção! Vamos, recruta! Segura! Tá bem? Bom trabalho naquela hora. Teria morrido se não fosse você. Temos que voltar. Mas temos que ser espertos. Não sabemos em quem podemos confiar. Maldita Nancy. Essa não. Não. Eles bloquearam as estradas. Segura! Agradecer a Deus. Nós temos que agradecer a Deus. Eu profetizei, chegou. O dia que eu profetizei para vocês chegou. Tudo o que eu lhes disse se tornou verdade. As autoridades que tentaram tirar-me de vocês estão agora nos afetuosos braços de minha família. Exceto. Sabe o que significa essa merda? Significa que as estradas foram fechadas. Que os telefones foram cortados. Que não há sinal entrando ou saindo desse vale. Mas principalmente que estamos fodidos.
Um maldito colapso. Todos pensam que o mundo vai acabar agora. Estão esperando há anos. Esperando alguém chegar para realizar a maldita profecia deles. E dar início à maldita Guerra Santa. Sem dúvida, você deu início. O mais sensato a se fazer seria entregar você. Porra! Tira esse uniforme. Vamos queimar. Tem umas roupas limpas ali. Depois de se trocar, venha me ver. Vamos tentar desfoder essa situação.